começar o espetáculo. Dá pra sentir a paixão do ar. Estamos com o jogo em andamento por aqui. Esperamos um bom jogo por aqui. É sempre bom trocar passe em busca de espaço. Ataque interrompido. Poderia ter sido perigoso. A bola não sai do pé dele. Que beleza! Bom cruzamento! Tá desperto ali no lance, o zagueirão. Ele tentou milagre, chutou de muito longe. E agora a diferença é de apenas um gol. O adversário vai vir com tudo pra cima deles pra buscar o empate, hein? Boa entrada pra impedir o avanço. Se chutou pra desviar essa bola. A zaga não tá dando espaço para ele, Jogo. Ele prende a bola, mas tem um companheiro completamente desmarcado. Bola, bola levantada. Ibrahimovic. Larsson. Bola em jogo, esperamos muitas emoções por aqui. Não falta muito para acabar o primeiro tempo. Seus companheiros tentando dar opção de passe. Eles mantêm a posse de bola. Jogou certinho ali. E a tentativa de longe. Riscou e errou por longe. Assim fica difícil.
zaga deixou ele levar a bola. Vem o goleiro para fazer a intervenção. Aí está o apito que encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. Muitos aplausos da torcida na saída dos jogadores para o vestiário. Um primeiro tempo fantástico por aqui. E aqui vamos nós para mais 45 minutos de muita emoção. E o técnico decidiu não fazer uma substituição. Larson está precisando ter o pé na frente, hein? A defesa não chega junto, ele vai levando a bola. Larson. Ibrahimovic. Nossa, quebrou a espinha do zagueiro. Ele vai precisar de um ortopedista, hein? Svensson. Ibrahimovic. Agora é só emoção. Fica com a bola por ali. Pode sair jogando. Ele precisa escolher a melhor opção agora. Ibrahimovic. Não, ele mandou por cima. Que erro. Seria perigoso se fosse a gol. Belo controle da bola. Anderson. 15 minutos finais do jogo. Ele vai embora com essa bola. Espalma o goleiro. Bota a bola para escanteio. Bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta. Ibrahimovic. Larson. Ele prende a bola, mas tem um companheiro completamente desmarcado. Foi melhor para o lance, cortou a jogada. Esse é o apito final. E eles venceram hoje.